Olá, Linati Cruz, tudo bem com vocês? Hoje vamos descolorir este mega. Pois é, Kailane não tem o que fazer e me deu essa brilhante missão de descolorir o mega, tá? Esse é o mega que estava na cabeça dela, tem mais ou menos umas 350, 400 gramas de mega. E ela quer ficar loira. Gente, se vai dar certo, a gente não sabe, tá? A gente vai fazer. Mas, de qualquer mão, ela tem mais 400 gramas guardado, tá? Porque se esse der errado, a gente depois recupera ele e ela usa de novo. Então, simbora começar a descolorir isso aqui. Tá. Pó descolorante já tá aqui pronto. Eu tô usando esse aqui da Yamaha, tá? O ametista. Ele fala que ele abre 2 tons. Como ao X de 30, também da Yamaha, tá bom? Geralmente são a linha de pó descolorante que eu uso mais lá no salão. Então, vamos lá começar aqui a separar as mechas pra poder descolorir. Porque tem muito cabelo pra isso. Bom, como eu tava sem suporte em um na cá de manhã pra poder fazer isso, eu tive que pedir pra Rian segurar o cabelo, tá? Vocês estão vendo a mãozinha dele aí. E eu fui simplesmente desfiando os fios, tá? A tela dobrada em duas. Eu fui desfiando bastante os fios e passando desse jeito que vocês estão vendo aí. Gente, sem craquete pra poder apoiar o papel alumínio. No improviso, porque foi tudo de uma hora aí, né? Mas no final deu tudo certo. Então, eu fui desfiando as mechas, tá? Passando o pó descolorante, certificando que tinha pegado totalmente no cabelo, tá? E essa preparação do pó descolorante foi de 2 para 1, que é uma descolorante e 2 de OX, tá? E fui embalando assim no papel alumínio. Aí foi a primeira tela que eu fiz, tá? Então eu fui verificar como é que tava a cor. Gente, não abriu muito não, tá? Eu repassei um pouco mais de pó descolorante aonde tava um pouco escuro. Então eu fui terminando uma tela e indo pra outra tela, às vezes já tinha aberto o tom que eu queria, tudo certinho, bonitinho, tá? Com a paciência. Aí já está todos os meus papelotes prontos, tá? E eu percebi que tava esquentando demais. Então eu fui pegando e abrindo eles e limpando, né? O que já tinha clareado e tudo, eu fui limpando e tirando. Mas pense como esquentou isso aí. Vocês nem imaginam o quanto tava quente. E eu consegui abrir até este tom. Aqui eu ainda não matizei, tá? Só fiz mesmo lavar pra tirar o pó descolorante. E eu vou ver, fazer um teste. Eu vou reaplicar só mais um pouquinho nas pontas para ver se abre mais. Mas eu duvido muito que abre, porque ficou mais ou menos uns 50 minutos. E abriu até esse aqui, ó. Se eu ficar insistindo em abrir, como muitas meninas fazem, quando estão descolorindo o cabelo, ele pode arrebentar. Você vê que o fio ainda tá sansão, tá vendo? Aí se você ficar insistindo, ah, vou deixar mais uma hora, vou deixar mais uma hora e meia, exceto é 50 minutos, não é uma hora, nem uma hora e meia, você acaba fragilizando o seu próprio cabelo. Bom, meninas, esse foi o resultado do que a gente descoloriu o mega, tá? E fazer isso sem um suporte é um pouco complicado. Então ficou assim, o cabelo não abriu totalmente como a gente queria, não era exatamente essa cor, era mais claro, mas acabamos ficando com o iluminado mesmo, tá? Porque não tem jeito, não tem como forçar. Se eu forçasse aqui ele para abrir mais do que isso, ele ia danificar. Então, como se fosse realmente um cabelo humano, certo? As telas ficaram assim, né? Então ficou bem disfarçada mesmo. Aqui tem mais ou menos que umas 12 a 15 telas. Estão vendo? Né? Como ficou bem degradê. Certo? E, gente, foi um processo. É um processo demorado. Um processo que requer paciência. Tá? Então, eu fiquei o dia todo uma Rian segurando a tela. Porque não tinha onde eu botar. E eu indo fazendo a mecha por mecha. E para desembaraçar aquele bolinho que ficou aqui, que foi o que eu ericei, né? Aquele ninho aqui deu trabalho. Deu trabalho. Então, esse é o resultado. A cor que ficou. Eu acabei matizando com a 7.3 da Probelle, certo? Que é o chocolate. Eu matizei com a 7.3. E eu vou deixar. O próximo vídeo que vai aparecer já vai ser eu colocando na cabeça dela, porque eu vou descolorir também a cabecinha dela, tá? Então, esse aqui foi o resultado.
Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Se gostou, já sabe, né? Dá like, se inscreve no canal, ativa esta bendita sineta. E qualquer dúvida, pode deixar aqui nos comentários que eu vou responder todas vocês. Beijinho, beijinho. Não. Qual foi, meu amor? Você quer dar beijo? Não. Diga tchau, meninas. Não. But I'm so frustrated.